Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vim aqui para fazer uma trollagem com minha amiga. Gente, aqui tá a foto da mãe dela, mas que é a minha tia. Mas ela que tá falando, então vamos lá. Eu vou botar aquela música. Você partiu meu coração. Bora, deixa eu lá. Você partiu. Você partiu meu coração. Você partiu meu coração. Aí quando ela visualizar e responder, eu volto. Ela falou, Você partiu meu coração. Ai, meu coração. Ai, meu coração. Gente, quero ver a reação dela. Aí quando ela respondeu, vem. Ela respondeu, gente, como assim? Aí eu vou escrever, mas vai novo. Meu amor não tem. Peraí, gente. Então, gente, já escrevi. Mas meu amor não tem problema? Não. Gente, ela já visualizou. Agora eu não sei qual é a reação dela. Gente, não liga pro barulho, tá? Sim, uma coisa, gente. Se inscreve no canal e deixa seu like, tá? Caso você não seja inscrito. Gente, bora ver. Velho, não tem noção essa música, mas bora lá. Ela, não tô entendendo. Aí, peraí, vou escrever. Gente, eu já escrevi. Aí é 2 aqui, ó. Não tô entendendo. Agora vai sofrer então. Bora ver se ela responde aqui. Gente, é minha foto linda da Alestina. Eu adoro essa mulher, velho. Eu vou continuar com a letra. Aí, gente, mandei. Por quê? Porque aí um pedacinho, só um pedacinho. E, gente, ó. Você partiu meu coração. Aí ela falou, ai, meu coração. Como assim? Mas meu amor não tem problema? Não tô entendendo. Agora vai sofrer então? Aí ela falou, Aí, por quê? Porque aí um pedacinho, só um pedacinho. Aí ela tá digitando. O quê? Aí eu respondi. Gente, eu continuei aqui. Você partiu meu coração. Uai, gente. Gente, quando ela, quer dizer, retornar, tipo, mandar mensagem, ela falou, entendi, tá me trollando, né? Aí você partiu meu coração. Aí eu, ai, meu coração. Peraí, gente, tô batendo coração. Ai, meu coração. Aí eu mandei, ai, meu coração, bora ver o que ela fala. Aí, gente, ela falou, pronto, já sei que tá me trollando. Aí eu vou responder. Ai, gente, mas meu amor não tem problema? Não. Aí bora ver o que ela vai responder, né? Gente, ela tá digitando. Tá me trollando. Aí eu falo, não, agora eu vou mudar as palavras. Não. Agora vai sobrar então. Gente, ela é doida. Agora vai sobrar então. Eu acho que ela vai me trollar, gente. Eu acho.
Bora ver, ela tá digitando, gente. Um pedacinho pro meu esquema. Não. Ô, bicha doida. Gente, ela descobriu a trollagem. Agora vai sobrar então um pedacinho pro meu amor esquecer. Não. Aí ela tá gravando o áudio. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa seu gostei. Tchau, até os próximos vídeos. E não se esqueça de compartilhar esse vídeo. Tchau. Fui, um beijão.